que vem assim embora que o jogo dele se soltou. Pode dizer. Olha! Meu Deus. Ó besteira. Você é gay. Família, mais um vídeo aí no canal Comédias Livres, rapaziada, você que tá chegando, gratidão aí, brigadão, você que já se inscreveu no canal e você que não inscreveu ainda, tá esperando o que, rapaziada? Mete o dedo aí, você não vai pagar nada. Se inscreve no canal aí que vocês vão ver essas comédias engraçadas do Joãozinho. Vamos que vamos. Galerinha, acabei de lavar meu carro, rapaziada. Vou mostrar pra vocês ali, ó. Tá ali. Aí, como é que tá o bicho aí, ó. Acabei de lavar. A máquina é aí, tá? Bicho é pauleira, menino. Vamos que vamos. Galerinha, mostrar pra vocês ali, eu plantei uns pés de mandioca ali, galera. Mandioca? É? Mandioca? Macaxeira, mandioca? Não sei. O pessoal aí fora e chama mandioca. Sim. Um tempo, rapaziada, eu tava trabalhando em Brasília, né? Eu não tinha muito conhecimento, assim, lá de comprar as coisas, né? Aí meu irmão pegou e mandou aí comprar uma macaxeira lá e falou assim, ó, quando tu chega lá, tu fala que veio comprar macaxeira, macaxeira não, mandioca. Eu falei assim, e eu vou comer mandioca aqui, porque lá pra nós lá, no Nordeste, é conhecido como macaxeira, e aqui é mandioca, e eu vou morrer comer mandioca? Aí meu irmão, não, rapaz, é porque aqui é assim mesmo, aqui você chega, for comprar, falar que é macaxeira, o pessoal não vai entender não, entendeu? O pessoal entende aqui pelo mandioca. Falei, ah, pai, que história é essa, moço? Tá doido, lá pra nós lá, a gente se chama macaxeira. Aí, rapaziada, vamos mostrar aqui, lembrando, vou mostrar ali os pezinhos de macaxeira que tá nascendo ali, aí eu lembrei, entendeu? Que tempo atrás aí, 2004, 2005, meu irmão mandou eu comprar. E pô, não é, rapaziada, que eu cheguei lá, aí passou do sentido. Aí eu cheguei, ei, moço, eu quero 1 quilo aí de macaxeira. Aí o cara ficou olhando pra mim. O que, rapaz? Eu quero 1 quilo de macaxeira aí, moço. Não, aqui não tem esse negócio aqui não. Eu digo, rapaz. Rapaz, mas aí o cara ficou pensando assim, aí ficou olhando assim pra mim, falou, rapaz, mas tu não tá sabendo de que jeito é não? Aí eu fui obrigado a ir lá e falei, rapaz, é isso aqui, ó, isso aqui, moço, isso aqui. Meu Deus. O cara falou, não, aqui não é macaxeira não, você tá enganado. Falei, rapaz, só se não sei aqui, mas lá pra nós no Nordeste, nós conhecemos isso aqui por macaxeira. Mandioca é uma coisa, é do mesmo modelo, mas só que a casca da macaxeira, ela não aprega na carne da macaxeira. Na hora que você mete a faca que tira, ela raça a capa, entendeu? E a mandioca, eu sei o que é a mandioca. Não, porra, aqui, o cara falou, porra, aqui, rapaz, não entende. É por mandioca, a macaxeira aqui a gente chama mandioca, não, lá pra nós lá é macaxeira. Aí o cara falou pra mim assim, ah, rapaz, se fosse assim, tu chegasse num lugar que a pessoa não entendesse, tu não ia comprar isso aqui, era nunca. Mas eu comprava, porque eu mostrava, né? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Aí eu cheguei em casa, meu irmão, e aí, deu certo, a parte deu certo, mas quando eu cheguei lá eu esqueci, eu falei, foi macaxeira. É cada coisa, mano, te ver. Ó, rapaziada, vou mostrar pra vocês aqui, ó, os pés de macaxeira aqui, galera. Entendeu? Aqui era pé de milho, entendeu? Aí eu já plantei macaxeira já aqui, ó, meti macaxeira no chão. E que nem história, meti macaxeira no chão, rapaziada, ó. Ó o pezinho nascendo aqui, rapaziada, ó, aqui, ó. A nascer aqui, aqui já tá também saindo também, ó, rapaziada, aqui, ó, tá saindo aqui, aqui também já tá saindo,
galera, tá toda plantadinha, ó. Aqui, ó, saindo aqui, ó. Toda plantadinha aí, rapaziada. Os pezinhos de macaxeira. E essa? Oxe! Não tô acreditando, não. Essa pé de macaxeira parece. Ela até com catapora, é? Que onda é essa, meu irmão? A bicha tá toda cheia de caroço. Não é possível, não, tá doendo. Tá com catapora o pé de macaxeira. Meu Deus do céu. Oxe. Rapaz, eu tenho que comprar um produto pra botar nessa bicha. Como é que tá? Foi? Não, ih, não presta não, essa aqui. Essa aqui ela tá. Eu não sabia, eu não pensava que pé de macaxeira dava catapora não, mas agora. Oxi! Aí dentro! Rapaz! Que diabo é isso? Aí, rapaziada! Não! Essa aí, rapaziada! Galera, é o vídeo de hoje. Mostrando pra vocês aí, aqui, que nem vocês aí viu aí os vídeos pra trás, aí era plantado o quê? Pé de milho, né, rapaziada? Aí, ó, os pés de milho eu comi já tudo, né? E as folhas de milho verde joguei pros porcos ali. O bicho come que são uma beleza, palha de milho. Verdinha, chega e estrala nos dentes. E aí eu plantei mandioca aqui, ó, macaxeira. Ó, no sentido do cara lá, mandioca, macaxeira. Aqui pra nós, rapaziada, macaxeira que eu sei é uma coisa, e mandioca é outra. Mandioca que faz a farinha. É verdade. E pra vocês aí? Né? Cheguei lá em Brasília, lá, fui lá comprar na casa de verdura lá, quando eu cheguei lá. Pô, cara, de novo, cara! Pô, cara! Cara! Tá procurando macaxeira, o cara dizendo que não tinha esse tipo de coisa lá. Aí foi obrigado e com muita demoração, muita enrolação, eu mostrei. Essa aqui, ó. Aí o cara falou, ah, pô, você não ia comprar macaxeira aqui, nunca, isso aqui é mandioca. Eu falei, rapaz, aqui o pessoal come mandioca lá pra nós, mandioca que eu sei, a gente faz a farinha, né? Lá a gente, macaxeira que a gente cozinha e come cozinhada. Mas é isso aí, rapaziada, é o vídeo de hoje, estamos junto misturado. Um salve a todos vocês que estão chegando no canal e você que já é inscrito, gratidão mesmo. E vamos aí, galera, rumo aí a mil inscritos, estamos já chegando. Vamos que vamos. Galera, você que não é inscrito no canal, Assombração Obscura aí, pior aí, passa lá, mete o dedo, se inscreva. E vocês vão ver aí as aventuras aí, né? Da Assombração Obscura, canal de lendas. Tamo junto, misturado, vamos que vamos. É o vídeo de hoje. Ó, rapaziada, as bikes aí tudo no sal, bicicleta aqui. É porque, rapaziada, a gente tá de reforma, né, rapaziada? É mó bagaceira, mas aí um dia vocês vão ver aqui tudo arrumadinho. Que, rapaziada, a bagaceira aqui não é a gente que é desarrumado, não. É porque a gente não tem como ficar lá dentro de carro que a gente tá arrumando. Aí a gente tem que entrar pra cá pra fora aí, ó. Tá tudo aí fora. Vamos que vamos, chama.